Ora viva, bom dia, minhas amigas. Está tudo bem por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, o dia está assim mais ou menos nublado. Vocês estão vendo ali algumas toalhinhas, porque eu estive a dobrar o raio para agora da parte da manhã. Um dia deixei uma máquina de toalhas a secar. E depois não tive tempo da parte da tarde para dobrar a roupa. Vocês sabem onde foi domingo, não é? Ontem eu deixei no vídeo algumas coisas que eu fiz, que fez chá frito, juntamente com umas cavalinhas. O chicharro eu já tinha já há umas e tal em casa, apanhámos em promoção. Só que agora dessa vez já estava muito mais caro e compramos as cavalinhas que foi 3 euros e tal o quilo. E fiz, juntamente com um bolinho de vilhã, umas batatinhas, usinhámos, esqueci-me de misturar, mas os usinhámos são muito bons. E pronto, oxalá que haja sempre aqueles usinhámos ali na casa cheia. Eu divulguei e disse que estava cara na casa cheia. Quem gosta de inhame, que se puder, vai lá buscar, não é? Minhas amigas, e meus amigos, não é? Que também tem aqui homens que veem os vídeos. Eu sei que não vou estar aqui a maior parte da minha vida, que gravo vídeos, sempre a queixar-me de certos comentários. Mas é inevitável falar neles, não aqui no meu canal, mas no Facebook do José. Como vocês sabem, nós para irmos para o Pinhal da Paz precisamos de táxi. Pronto. Não é novidade nenhuma que a gente não tem transporte de casa. Pronto. Já tivemos a oferta de ir nos levar lá, de uma nossa amiga, e levar e buscar. Agradecemos imenso. Só que é assim. Tivemos a sorte, assim se pode dizer, porque sempre fomos vizinhos, porta com porta, sempre fomos vizinhos. Até às vezes eu dizia aqui, ou às vezes eu vejo a minha vizinha cabo de semanas. Mas, derivada da nossa domenga, que a gente tiver do Espírito Santo, esses nossos vizinhos ajudaram imenso e ficamos mais chegados. Pronto. Como a gente sabe, como eu divulgo aqui no canal, que nós temos que fazer amizades também, não é? E sermos sinceros uns para os outros. Vocês sabem que a minha família, pelo menos aqui da minha casa, que eram um pouco isolados de tudo. Porque não tínhamos transporte, não passeávamos como certas pessoas passeiam. Há uma família grande para ir à Ponta Delgada, tanto é que no sábado eu fiquei em casa. Enfim, resumindo e concluindo, o José fez um trechozinho, que foi um videozinho pequenino e pôs no Facebook. De uma pequena parte em que estamos a tentar organizar, para quem sabe, voltando atrás, a gente já teve aqui um canal que era Uma Família na Miséria. Não sei se toda a gente conhece, mas era um canal que era tipo uma novela antiga que nós produzimos aqui, a gente aqui inventou isso tudo, e tínhamos dois episódios. Não continuamos porque as pessoas são muito más. Mazenhas, sabem? As pessoas deitam as pessoas muito abaixo. E essa história da gente, de muita gente dizer assim: ah, não se faz caso, vocês já sabem que as pessoas é assim. É verdade. É verdade. Mas quando se torna além disso, além, ou seja, além de ser só palavra, as pessoas falam porque não é nos calos delas.
se fossem nos calos, ou seja, nas feridas, se ferissem os vossos familiares, eu acho que vocês também iam reagir. Mas reagir não de modo severo, mas de um modo calmo, modo pacífico, mas iam reagir, porque é normal, normal a pessoa reagir. Pronto, acabámos com isto e estamos a tentar fazer nascer tipo, muita gente gosta, outras não, tipo um teatro zen, mas com humor, um teatro com humor. Como vocês sabem, nós para o ano vamos ser mordomos e precisamos de alguns passatempos para a noite, para as noites durante aquela semana. Tivemos ali, fizemos aquela brincadeirazinha e o José gravou e coloquei no seu Facebook. E houve muitas pessoas que disseram que nós passamos a vida agora sempre em festa, que é uma pouca vergonha, que é festa todos os domingos. Não sei quê, porque a gente são pessoas falsas, porque a gente são pobres, não é que vão buscar dinheiro para fazer festanças todos os domingos. Enfim, aquela ladainha que a gente sabe de quem não gosta das pessoas e inventa mil e uma quadrilha, inventa mil e um pensamento para colocar os outros em baixo, sabem? Só que eu já disse muita vez aqui e toda a gente sabe, e mais dito pelas pessoas antigas, que desvatido, sabem? Desvatido. Hoje em dia, acho que foi sempre assim. A pessoa não pode ver uma camisa limpar a outra. A pessoa não pode ver. Ou seja, uma pessoa que é mais humilde não pode conviver com ninguém. A pessoa mais humilde está destinada a ficar sempre fechada, sempre sozinha, sempre no seu grupo. E não se pode enquadrar com outras pessoas, sabem? E pronto, por isso é que às vezes eu não gosto de gravar por fora certas coisas. Mas pronto, hoje é que quis colocar no Facebook. E muitas coisas surgiram, porque era para ser assim segredo, não é? Porque a gente só está assim ensaiando e não faz mal nenhum também um clipe sem. As pessoas estão a falar porque, ao que digo, a gente são o que o povo quer, não é? Mas, resumindo e concluindo, não vamos fazer, não digo caso, mas olha, é como muitas de vocês dizem: os cães ladrem e a carroça passa, a carruagem passa, esquecem. Nós estamos a fazer mal a ninguém. Por isso, vamos continuar a fazer as nossas coisinhas. Ok? Enfim, minhas amigas, vocês também sabem que nas vossas vidas, qualquer coisa que vocês coloquem no Facebook ou façam na vossa vida, que algum vizinho ou algum familiar ou algum amigo vai desdenhar ou vai dizer que vai comprar igual. Ou vai dizer que o dela é que é melhor, ou vai tentar comprar melhor ainda. Pronto, isso é tudo na vida, é assim. Por isso, o que é que vamos fazer? Vamos andando na nossa estrada da nossa vida. A gente vai encontrar muitas coisas. Vamos encontrar muitos buracos, muitas passarelas, muitas flores, muitas chuvas. Muitos relâmpagos, não é? E vamos embora sempre devagarinho. É como a gente estivesse atravessando uma floresta e não soubéssemos o que vamos apanhar pela frente, porque é mesmo assim. Enfim, minhas amigas, desculpe lá dos meus vídeos serem assim um pouco maçadores e de não poder assim mostrar assim talvez coisas que no meu coração eu gostava, mas pronto, algo se tem. Pronto, dando assim uma mini explicação, porque eu não tenho que dar explicação a ninguém, não é? Mas para as pessoas que eu tenho mais respeito, para as pessoas a quem eu devo assim explicações, elas sabem quem são,
não passei de mero uma simples confusão das pessoas, porque quando elas não sabem das coisas, elas inventem, sabem? E como nós sabemos o que é que se trata, e às vezes a gente não pode contar tudo, sabem? Quando a gente fala aqui em projetos, as pessoas pensam que é uma coisa do outro mundo. As pessoas então tentam inventar muitas coisas, mas para as pessoas que sabem e que são minhas amigas, eu não partilhei no meu Facebook, foi só no Facebook do José. Para algumas que são amigas minhas e do José, é só para dizer que aquilo foi um ensaio, sabem? Um ensaio de uma brincadeira, porque vocês sabem que certas músicas a gente não pode colocar no YouTube porque tem direitos de autor, por isso a gente não pode colocar, mas o Facebook deixa, o Facebook não, a gente pode pôr lá que ele não diz nada. Tá bom, minhas amigas, bora lá então para a nossa leitura do Evangelho Diário. Depois, mais tarde, eu tomo um cafezinho com vocês, tá bom? E então, hoje é segunda-feira, hoje é dia 11 de julho, e hoje é dia de São Bento, abade, padroeiro da Europa. São Bento, padroeiro da Europa. E a leitura começa assim: Pedro, tomando a palavra, disse-lhe: Eis que abandonámo-nos tudo e te seguimos. Qual será a nossa recompensa? Jesus disse-lhes: Em verdade vos digo que no dia a dia, que no dia da regeneração, quando o Filho do Homem estiver sentado no trono da sua glória, vós, que me seguistes, também estareis sentados sobre 12 tronos e julgareis as 12 tribos de Israel. E todo aquele que deixar a casa, eu os irmãos, eu as irmãs, eu o pai, eu a mãe, eu os filhos, eu os campos, por causa do meu nome, receberá 100 vezes mais e possuirá a vida eterna. Vamos para o resumo. Senhor, ao longo da vida fui percebendo que só Tu tens palavras de vida eterna. Por isso, quero entregar-me totalmente a Ti, tal como os teus discípulos. Sei que este caminho não é fácil, mas tu vais estar sempre comigo, nos bons e nos maus momentos. Quero também agradecer por todos os homens e mulheres que abandonaram as suas famílias por tua causa e vivem o teu seguimento como uma missão. E tem bastantes. Eu conheci algumas que abandonaram tudo. O conforto, como eu já disse aqui o outro dia. Mas eu não quero ser repetitiva, mas assim me pede para ser. E porquê é que me pede? Porque a leitura vai dizer tudo o que eu disse há 2 ou 3 dias atrás. Aqui. Muitas, muitas famílias que eu conheci abandonaram trabalhos, famílias, muita gente. Os jovens abandonaram os pais, não abandonaram assim de vez, mas foram em missão, só com a roupa do corpo e pouco mais, mochila às costas, e foram viver em missão para outro país, um país cuja língua não era a dela, sabem? Mas foram para lá, foram ser missionários, ajudar o povo mais pobre. Tiveram lá alguns meses, sabem? E algumas famílias também fazem o mesmo: mulher, marido e filhos. Deixem os trabalhos, trabalhos às vezes que
dariam um grande futuro a eles. Deixaram e foram em busca de partilhar a palavra de Jesus. Fizeram o que os discípulos fizerem, sabem? Foram para uma outra terra que não era deles, a língua não era deles. Arranjar um cantinho para que os pudessem recolher e ali fizessem nascer uma comunidade em que as pessoas partilhavam a palavra de Jesus, sabem? E neste momento que a gente vive, não é fácil viver assim. Este momento que a gente vive é tão cruel, é tão fingido, sabem? Parece que a gente esteja vivendo num país que a gente não sabe qual é. Eu, quando era mais novinha, eu acreditava em tantas coisas, sabem? Coisinhas de criança. E já depois de casada, a minha mente não era que tenho hoje. Fui mudando aos poucos, fui conhecendo outras coisas. E uma pessoa chega a um patamar da vida que a gente fica assim de camarote, vendo o que tem nessas internets todas e vendo outro. E a nossa mente o que é que faz? Tenta comparar uma família para outra família, para outra família. O que contam? Porque praticamente as pessoas só contam o que é bom, mas as pessoas, há muita pouca pessoa que grava a realidade. E a realidade as pessoas não querem ver. Hoje em dia, o que sai na net, nas gravações de certos casais que gravam, eles não gravam a realidade, eles tentam passar o melhor, um conteúdo que a pessoa fique focada ali, sabem? Tipo um suspense, mas só a boa vida. E depois há pessoas que acreditam que as pessoas só estão na boa vida, sabem? Mas a boa vida não é só dar o que o povo quer de mentira, de só engajamento bom. Porque toda a família, todos nós que somos família, temos filhos, não é um mar de rosas, sabem? Há momentos, e vocês sabem, com os vossos maridos, ou com as vossas esposas, ou com os vossos filhos, ou seja lá quem for, há sempre alguns atritos, sabem? Há filhos que berram, os pais falam alto, dão castigos aos filhos, olha, não ficas assim, ora ficas 2 ou 3 dias sem o telemóvel, ou estás de castigo assim, estás de castigo assado, sabem? Mas hoje em dia não mostram isso, sabem? Há famílias que vês que só mostrem as boas coisas. E as pessoas estão tão embebidas naquelas outras famílias que hoje em dia quem está começando a engatinhar no YouTube, que mostra coisas mais pobres, coisas mais humildes, não é tão vista, sabem? É triste as pessoas não darem oportunidade a quem realmente está precisando de um auxílio. As pessoas só querem ver coisas de classe média, sabem? As pessoas que estão na classe pobre, a média, não são tão aceites na realidade da vida. E depois vão ficando sempre nisso. E na palavra de Deus diz que todos nós temos direitos à vida, sabem? Todos nós temos uma missão na Terra. Há pessoas que têm missões que nunca souberem quais foram.
Há outras que descobrem bem cedo, há outras que têm a necessidade de levar muito tempo a descobrir, sabem? Minhas amigas, eu na minha vida, como já te contei aqui, levei algum tempinho para saber que eu gosto de dar assim uma palavra a certas pessoas que estão mais tristes, que se sentem abandonadas, que estão a passar por uma depressão, sabem? Tem muitas pessoas aqui no meu canal assim. Tem muitas pessoas que no meu Messenger às vezes elas falam. Estão a perceber? E o meu conteúdo aqui, eu faço receitas, eu faço tudo um pouquinho aqui. Gostaria de ter assim uma coisa mais ampliada, gostaria, mas é o que tenho. Mas tirando disto assim à parte, eu sei que muitas pessoas gostam dessa conversa que a gente tem, mas não tenho paciência para vir, querem outras coisas, que mostrem outras coisas. Por isso eu sei que os meus vídeos nunca passa de militar, porque eu sei que as pessoas hoje em dia querem mais ação, ok? Não vou falar mal porque é assim mesmo, não é? As pessoas têm outras opções de vida. Só que a gente também não pode esquecer que há pessoas que necessitam de uma palavra. A gente não pode esquecer que há pessoas que estão tristes, ou porque foram abandonadas, ou porque ninguém as compreende, ou porque elas, sei lá, perdas de familiares, pessoas que precisam de alguém para incentivar a fazer um projeto, ou ir atrás, ou criar algo para si. E eu gosto de dar essa garra às pessoas, sabem? Gosto dessa palavra às pessoas, gosto que as pessoas se sentem bem, se conheçam, sabem? Eu muitas vezes chorava do nada, que até muitas vezes pensei que estava em torno de uma depressão. Chorava, e às vezes era sempre quando ia tomar banho. Estava tomando duche e do nada eu chorava, aquela vontade de chorar, aquela vontade de chorar, porque precisava dessa vontade que eu tenho agora, neste momento, que estou falando com vocês. E depois é que me descobri quando o Evangelho pariu-me nas mãos, que já é o segundo ano de conteúdo com a palavra. É que eu vim a descobrir que realmente a minha missão com este canal e na minha vida era incentivar os outros. Ou seja, eu sou uma youtuber, que assim é dito, não é? E uma youtuber de aconselhamento, talvez, de rotina, aos pequenos, vendo uma rotina aí, que eu misturei até fazer o café. Misturei o tempo lá fora, sabem? E outras coisinhas que eu quero dar dentro dos engajamentos. Gostava de misturar flores, gostava de misturar assim outras paisagens, para a pessoa se sentir bem, relaxar e vir e ficar com força de viver. Levantar-se da cama, levantar-se do sofá, ir em busca, agradecer o que se tem hoje. Amanhã logo se verá. Sabem, eu gosto de dar assim essa calmaria às pessoas, porque a mim também me faz sentir bem, sabem? Então eu sou um pouco ansiosa e isso faz-me tão bem para mim e para vocês. Eu tenho aqui pessoas de mais novenhas até a idade, sabem? E então que são conteúdo que dê para todos. Eu ontem tive uma mensagem de uma menina no Facebook, ela é de cá, daqui de São Miguel, e ela veio-nos agradecer pelas orações, que o pai dela estava internado, já tem aqui uma semana e tal, uma coisa assim, não me recordo bem da data, que o pai ficou, a cabo acho que de um dia ou dois, ou o que foi, ficou melhor da volta. E as feridas
90% delas ficaram fechadas depois das nossas orações daqui. E isso são coisas que me motivam muito, porque Deus tem poder, Deus cura tudo, Deus gosta de nós da maneira que a gente é. A gente não se pode esquecer disso no dia a dia que a gente vive. A gente não pode dizer que isto é uma chatice. Eu vi agora a palavra de Deus, ela não é padre, ela não é nada. Quem é ela para falar nisso? É conforto, é firmeza, é garra, garra que a gente tem que ter na vida. Ajudar aos outros assim, ou rezar pelos outros e rezar pela gente. Minhas amigas e meus amigos, a gente está vivendo num momento cada vez pior. Cada vez há mais inveja, cada vez há mais ruindade, cada vez há mais orgulho, cada vez há mais tudo. E inveja mata. Sabem? Eu só quero dizer às pessoas que não gostem de mim, sabem? Não sejam assim. Vocês primeiro gostem de vocês próprias. Não posso agradar a todos, mas eu quero que vocês, quem não gostem, quem não gosta, está-me sempre a criticar. Não fiques por aí. Tens algum problema? Pede a Jesus. Tu vais melhorar aos poucos. Junta-te a nós. Não sejas assim. A gente precisa de força, de energia uns dos outros para a gente viver. Não é? A gente precisa de energia para a gente poder ser alguém. Nem que se somos humildes, fazemos a nossa rotina, o nosso dia a dia, mas precisamos de força, de energia boa. E essa energia a gente toma tão que pescoadas, sabem? Vocês que entreguem a sua vida, mas falem com Jesus. Jesus sabe o que é que a gente precisa, mas Jesus quer que a gente fale com Ele. Senhor, eu quero mudar. Que eu não me estou sentindo bem sem, ou ajuda-me sem, ou ajuda-me só, dá-me forças, sabem? E é bom para nós, é bom, acreditem que é bom. E também quero mandar um grande beijinho para todas as pessoas que fazem anos hoje, sabem? Tem algumas nossas amigas que vão fazer anos essa semana. Já aproveito e mando beijinhos para algumas que fazem hoje, ou os vossos familiares. E que tenham um dia muito feliz, sabem? E um dia gostava de conhecer aos pouquinhos cada pessoa que está aqui no canal, tá bom? Se for pessoalmente, ainda melhor. A gente agora não está assim tão afeito ouvir, quem sabe. Um beijinho, um abraço, nós podemos dar pessoalmente, não é? Minhas amigas, com todo o respeito. Fiquem por aí que depois eu mostro mais qualquer coisa e não se esqueçam, vocês conseguem, tá bom? Até já. Pronto, minhas amigas, vou tomar agora um cafezinho com vocês, mostrando aqui essas pombinhas, esses passarinhos, aquelas vitelazinhas ali. Ah, a ver, as galinhas, os galos a cantar, enfim. Agora está calmo, mas isto é aqui que está bem cheio de carros e carros a fazer travagens, enfim, como vocês já viram. Agora vamos tomar aqui o nosso cafezinho, à nossa saúde. À saúde de todos nós, em geral. Que rico cafezinho. Ali, ó, é a Ribeira Grande. Eu vou pôr mais de perto para verem. Ó. Aquela árvore está assim, está grande. Antes dava para ver melhor, mas agora já não dá. Ah, ela precisa de ser parada.
A ver. Desculpa, está assim a tremer um pouco, mas é que até com o braço para cima, às vezes o braço dói. Isto é bastante verde aqui. Ah. Já tomei o cafezinho, bem espumoso, bem gostoso. Agora vou-vos deixar com estas paisagens lindas aqui. Vocês estão vendo aquela claridade lá ao fundo? É o solen que está ali. Vê dar as boas-vindas. E lá vê-se na parte da tarde, se calhar descobre. Fica mais clarinho. Mas pronto. Ao que temos, tá bom? Até já então. Minhas amigas, ah, já almoçamos, já limpei tudo, como vocês estão a ver, ó. Está tudo brilhante. Ainda não meti ali um paninho na frente do fogão porque estive limpando, ele está ali ainda a secar o vidro. Estive limpando aqui o mesão, limpando aqui o fogão, ó. Vamos ver. Limpando aqui os azulejos. Limpando o exaustor, ó, vocês estão vendo? Está brilhante. Aqui no vinho branco que eu costumo fazer aqui os nossos cozinhados. Ó, vamos ver? Aqui limpando tudo, ó. Tudo bem brilhante, ó. Também ainda está meio molhada que estive a lavá-la. Ó. Tudo limpei. Vamos ver? Aqui tenho essa estantezinha com algumas coisinhas que eu pus aqui, que é de umas telhas de papel que desfaz-se tudo. Pus esta maquinazinha para este lado. Ah. Tenho aqui algumas coisinhas que estão mal limpinhas, que é de usar no canal. Aqui é as minhas coisinhas neste lado daqui. Ah. Que são umas garrafinhas que me ofereceram, que está ali de enfeite. Ah, a ver. Agora aqui vamos dobrar esta roupa. Desculpe lá da pana estar assim em cima da mesa, mas está limpinha. Já dobrei uma máquina de roupa onde agora. Vou dobrar agora mais uma. Tem mais uma a lavar. Já estendi tapetes. Por isso o vlog hoje foi assim. Fiquem por aí. Minhas amigas, são 4 horas da tarde. E eles pediram para fazer umas panquecas. Eu já tenho essas panquecas no canal há muito, muito, muito tempo atrás. É só questão de escrever panquecas, receitas da Isa que está lá. E então, tenho aqui uma frigideira que eu tive aqui meio que a sujá-la, um pouquinho de óleo, assim, ó, mais ou menos, e ver fazer as panquecas, ó, ok? Depois, quando elas ficarem prontas, eu mostro a vocês. Minhas amigas, assim ficaram as panquecazinhas. Tinha mais, mas as crianças foram comendo. E essas eu deixei aqui para gravar no vídeo. Como eu já disse, está lá no canal, se vocês quiserem é só escreverem e procurarem, tá bom? Minhas amigas, da minha parte, muito obrigada a todos. Espero que tenham gostado de ficar aqui no vídeo de hoje. Muitos beijinhos e até amanhã, se Deus quiser.